Salve, salve família! Aqui quem fala é o Lutz, do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado, eu já fiz 3 mil dólares só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Cara, mas assim, antes da pandemia, tava tudo indo bem lá no ministério? Tava tudo andando? As coisas estavam acontecendo. Quando eu, quando me chamou para ser ministro, eu falei, perguntei assim, papo bem reto. Eu falei, mas é pra montagem de equipe técnica? Ou é solução política? Se for solução política, vocês tocam aí que eu vou... Estou voltando para o rito. Não, técnica. Falei técnica, técnica. Eu pude montar uma equipe escolhendo quem que é o melhor cara do Brasil nessa área aqui. Ah, tem esses três caras. Tá aqui, Começar. Pô, esse cara aqui vai dar certo. Imagina você aqui, se o cara chegar para você e falar, sei lá, vocês gostam de game. O cara chegar para você e falar assim, monta a equipe que você quiser. Você fala, cara, eu conheço aquele cara, é fera vou chamar aquele cara, vou fazer uma equipe, vou montar o meu time. Pô, eu tenho 20 anos que eu estudo isso. Trouxe um de Porto Alegre, que era o Erno Rising craque de atenção primária. Criamos Secretaria Nacional de Atenção Primária só para prevenção, aumentamos o dinheiro. Denis Aviana é um cara especialista em incorporação de tecnologia em saúde, custo-preço, custo-benefício. O cara que dava curso fora do Brasil. Tamo. O Wanderson, aquele que ia naquelas... Naquelas, naquelas coletivas, Não, o esse ser é enfermeiro. Pode crer, um, pode crer. cabelinho todo pra cima, assim. Aquilo é de Minas Gerais, aquele é coração, aquele cara do bem, cara bom. Pós-graduado no CDC em Atlanta, cara de carreira, vida inteira, especialista em gerenciar a epidemia. Olha. Caralho. O cara, um dos melhores que a gente tem aí no Brasil, gabado, enfim. Ótimo. Pô, trabalho técnico, técnico, embora Primeiro ano fizemos fundamentos importantes, criamos programas de, de aumentar a prevenção, Secretaria de Atenção Primária, consegui zerar tudo que tinha de coisa não paga do SUS dos últimos quatro anos, coloquei em dia no SUS, não devia um tostão para ninguém, para nenhum prestador. A frota do SAMU, essa que fica rodando, todo ano tem que trocar 20%, que é para cada cinco anos você ter 100% da. Já tinha quase três anos que não trocava, eu troquei tudo de uma vez, só quase 50% da frota nova, sem dinheiro novo. Só com gestão, gestão, gente... gestão, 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 gestão. A coisa estava indo. Nesse segundo ano a gente tinha entrado na especializada. Então eu acho que estava indo legal. Eu não dava entrevista, eu era um cara super discreto, estava só olhando é, o que, que aquele governo estava fazendo me relacionava com o congresso, porque eu conhecia, tinha ficado oito anos lá, então eu ia, pedia, fazia, me colocava à disposição, não, nunca tive medo de ir lá para dentro. E reposicionando o Brasil no mundo, o Brasil tava Mas eu tava muito ligado com sistemas assim, Cuba, eu, eu falei, não, cara, vamos, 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 vamos ligar na Inglaterra, que é um sistema público que é o que a gente quer ser na vida, quem é o melhor que a gente quer ser? A gente quer ser igual a inglês, então vamos lá na Inglaterra pedir parceria com ele. Em alta tecnologia, que é genética, alta pesquisa, Estados Unidos e Israel. Vamos fazer um triângulo. Alta tecnologia com os dois, prevenção do sistema de saúde com a Inglaterra. Consegui reposicionar o Brasil no mundo. Então, foi um primeiro ano bom para o Ministério da Saúde, para o SUS. E eu olhando, vendo onde é que aquilo, o conjunto da obra do governo lá ia. Ia chegar. Mas para o SUS, sim. Eu acho que se a gente não tivesse dado arrumada na casa em 2019, talvez a gente não conseguisse é, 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 lidar também com esse. Ter atração que teve. Porque a gente teve no Brasil uma epidemia, mas nós não tivemos desassistência. Desassistência é quando você simplesmente olha para o cara e fala: ó, oh, não tem, meu irmão. Aconteceu alguns é. casos, né? Mas não como uma coisa contínua, você Mas teve foi assim, ó, lotações das ó UR. UR. explodiu o um número de casos, porque os caras é. não queriam fazer também, ninguém quis fazer o. Não conseguiam também. É, né? isso foi uma característica do mundo ocidental, né? Só aquelas países mais, que é a cor de chinês, que vai ficar um fiscal na porta da sua casa, sim, aí sim. se você... Você não sabe nem onde você vai parar, não. né? É. Mas, de uma maneira geral, o Brasil lidou com isso dentro do SUS. 86% da população brasileira é 100% SUS dependente. 86%. Caralho, isso é muito. É, é... é todo mundo. 14% tem plano de saúde no Brasil. Caralho! 86%. Só 14%. Eu entendo por quê, mas caralho. É. Você vê que se a gente não tem um sistema desse, você imagina que era o que eu falava. Essa doença entrou aqui em São Paulo. Ela entrou pelo, pela classe alta, é, foi. No, o pessoal que estava esquendo na Itália. Né? Aí, pô, onde é que o cara foi? Foi pro Ciro Libanês, foi pro Albert Einstein. Até o nome, é, é. Albert Einstein. <laughs> né? Dá uma invés, fala, pô, eu queria entrar no Albert. Pô, Einstein, eu quero se né? tratar dessa porra. É, eu vou ser... lá. É... E eu falava, cara, vamos segurar o máximo. Primeiro, que eu preciso recomprar as coisas, máscaras essas coisas. E depois, na hora que ela chegar. No povão, meu irmão, que ele vier pedindo pedindo acesso, vai fazer como? Como é que vai acomodar? E essa era a minha briga com, com o presidente. Porque ele queria que abrisse e falasse negativo. Eu tô, estou tô montando. Na hora que eu tiver condições. A gente abre. E se a, é, aqui em São For Paulo, caso. eu me lembro que o primeiro bairro de, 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 de foi a Brasilândia. Foi aonde entrou a primeira vez que deu uma crescida. Fora do eixo aí do. Da, dessa parte mais rica do Paulo. Então de São você tinha Paulo. esse controle estatístico? Todo, todo. Ah, todo. legal, parece. Que todo, até o Brasil ter. Todo, todo, todo. A gente sabe aonde está, quem é, perfil, Entendi. sabe tudo, sabe tudo. Tem um mapão lá, igual uma, uma cabine de avião, assim, com todos os. Por isso que eu acho que foi uma barberagem aquele negócio do oxigênio lá em Manaus. Porque, pô, eu, eu sabia. Se eu, se eu tenho um cara que produz. 100 litros de oxigênio para Manaus. E eu tô vendo que entrou uma pessoa, entrou 10, entrou 20. Entrou... O, o oxigênio não vai acabar da noite para o dia, né? Sim. O, o sistema vai avisando. ó. O cara só não comprou. O cara só teve não... avisos, 11 e-mails não lidos. Aquilo, <laughs> Aquilo ali. O nem foi lá, irmão. Ele tava fazendo TFM. É. Pô. É. <laughs> é, alguma coisa do gênero, cara. Porque um belo dia o cara falou, acabou o oxigênio. Você imaginou a paranoia. Do, você tapa tá com falta de ar né? tá louco cara o que eu, o que para mim isso daí ah. eu imagino um pouco porque eu, eu tenho já tive várias crises sinistras de <laughs> não conseguir respirar agora o que eu não consigo imaginar é como alguém é como o um ministro da saúde é tão incompetente isso é equipe real... cara não mas assim, você tá me falando que tem uma porra de um quadro lá tem. bonitão que sim equipe o... Equipe. Que pisca vermelhão falando, vai acabar o oxigênio. Equipe, vocês aqui estão aqui tocando aqui, o flow tá numa boa. Atrás de vocês tem uma equipe, meu amigo. Tem gente que faz isso aqui acontecer. Hoje tem. Hoje tem. Mas ficou dois anos e tal sem. Sem. <laughs> Mas hoje tem. Hoje tem. Tem um cara ali que eu tô vendo uhum. ele ali, ó. Tá estudando tudo. O você tá né? desde um. Ele, ele é... é o terceiro que sempre esteve. Mas é. tá ali. É. Tá regulando, senão, senão dá ruim. É, aí, sim, e aí você tem, tem uma equipe atrás. Quando ele. Eu, nunca, eu sempre falei muita verdade para presidente e para os outros. Eu nunca briguei com ninguém. Eu acho que tem que tratar todo mundo com educação. É uma decisão sua. Você quer é subir. O único conselho que eu posso te dar, já que você está me tirando hoje, não troca equipe, cara. Põe lá um outro ministro, você quer é um outro cara, tudo bem. Mas não troca, não perde um Wanda. O cara com cara a vida dele é cuidar de epidemia. Não vamos abrir mão desse cara. Quando vê aquele negócio de militar, de general. Os caras colocaram coronel, sargento. No, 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 eles na, tiraram na, na, a equipe? Cara, tiraram a equipe. Eu não sabia o, mas... que tinha mudado coisas, assim, eu não sabia que tinha que o Ministério da Saúde virou um antro de militares. Muitos cargos foram, viraram. Caralho, é, porque Caralho eu, mas. Por, porque é aquilo dali. O cara falou, eu virei ministro, eu sou general. Em quem que eu confio? Quem que, Quem que eu mando e é. ele obedece. É. É. O cara vai e começa a trazer. Mas esse, qual... esse escândalo que saiu hoje, esse negócio dessa, dessa vacina aí, uh -huh. que estão batendo a boca, é um senente ser... coronel, Entendi. que é o cara que, que é comprou. o responsável por aquilo dali. E você vai vendo o, o, o executivo, era um coronel. Então, o que acontece? O pessoal que é técnico, que é da área, que é do ramo, olhou e falou o quê? Eu não vou me meter mais com esse ministério. Ninguém mais quis ir. Ninguém mais... Quis compor equipe, porque olhou e falou: oh, os caras que eram técnico vazaram. Vazaram, porque não vou me arriscar. E o cara que era concursado falou: eu vou ficar quietinho aqui, pô. Vou, vou ficar eu que vou ficar. Levantando, levantando a bandeira, a bandeira é. aqui. Mas e quando você foi falar isso pro Bolsonaro? Não troca a porra da equipe. O que, que ele falou? não é, trocou a porra da equipe. É, mas ele te prometeu: ele falou: não vou trocar. Não, não. Entendi. Não, não teve promessa nenhuma. <laughs> Foi só uma coisa que eu falei assim, se eu posso te dar uma sugestão... Não troca essa merda, porra, filha da puta. Deix, <laughs> deixa o pessoal que é do ramo, né? Não, que... Faz todo sentido. De se a deixa questão era política pessoal. como você, né? ninguém ia ficar sabendo da troca da equipe. É. Como é o Igor e eu é. estávamos surpresos que Você tudo... era o objeto do trabalho dos caras. Você era o cara que estava para viver aqui do lado de fora, sem saber que a tua vida, da tua mãe, da tua tia, da tua avó... Da vacina, da Índia, da Inglaterra, da... Desse, desse enorme plano de voo que estava aqui atrás, era diretamente impactante para vocês. Eu eu perdi um, um irmão do meu pai e uma irmã do meu pai. Não sei se vocês perderam alguém na família Sim. de vocês. Mas dá uma sensação de... de, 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 de Para de... tu deve ser 10 vezes pior. Você estava lá de 100 frente. 100 vezes pior. É. Porque eu sabia que, que... Que ia dar merda. Lógico lógico e, e, e mostrando para os caras ó vai acontecer isso no mês tal no mês tal no mês tal no mês tal olha o número de casos que vamos ter aqui porque a gente tinha as melhores projeções eu juntei eu botei essa turma da USP daqui da Unicamp da Federal de Pernambuco botei Instituto de Medicina Tropical ligado com sociedade europeia quem que são os melhores Pô, então me dá os melhores americano me dá os ó nós estávamos armado até o, o máximo e, e com o SUS muito na mão, todo mundo junto. E a população, quando você tem uma epidemia, uma doença nova, a regra número um é você falar a verdade, transparência total, não esconda nada, porque é da tua credibilidade que você vai conseguir... Guiar as pessoas. Guiar as pessoas. Se você quiser é, manipular uma coisa e perder a credibilidade, você perdeu, perdeu a condição de comandar e o governo não queria fazer nenhum plano de comunicação que seria o correto jogar em várias linguagens jogar aqui com vocês e claro. falar assim ó eu quero vincular aqui vocês vão vou te dar aqui uma linha porque vocês falam a linguagem eu preciso segurar um pouco esse pessoal que está com muito ímpeto vamos dar uma segurada tal tá? o governo não queria fazer porque você teria que falar e botaram na cabeça deles que a economia ia ser prejudicada e quando você opta pela economia e fala: "Vamos esconder a doença, vamos vão fingir que tem um remédio, fala: não, "leva o dobro ou o triplo de tempo para você recuperar a economia". Com certeza. E e, é, e isso tá é vendo isso no mundo? É, foi um tiro no pé do caralho. Em todas as epidemias que a humanidade passou, governos que fizeram isso que nós fizemos, saíram pior. Tudo na mão pro cara, assim. É. Aquela coisa, ó, o vírus é um bichinho que tá no ar, desenha. Mostra. Como que foi? Você... Tudo eu tentei, cara. Você começou muitas vezes?